Você tá buscando primeiro emprego, mas não tem experiência? Tá difícil? Vou te contar uma coisa. Você sabia que mesmo sem ter uma graduação, mesmo sem experiência, é possível você conseguir o teu primeiro emprego? Fica aí que eu vou te mostrar isso nesse vídeo. Tem uma matéria aqui que tá falando exatamente